o nosso querido Caio. Hoje o programa Debate na Rio vai abordar um tema falando sobre amor, mas em específico o amor ao nosso inimigo. Nós trouxemos aqui uma passagem ao Evangelho segundo o Espiritismo, do capítulo 12, Amai os vossos inimigos, que traz Kardec, ele reproduz passagens do Evangelho de Mateus e de Lucas, e nós vamos fazer a leitura aqui de uma parte do Evangelho de Mateus e também do item 3, em um capítulo 12 do Evangelho segundo o Espiritismo, que fala sobre este tema. E o título, o subtítulo deste item é Retribuir o Mal com o Bem, em o Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 12, Amai os vossos inimigos. Então, Kardec reproduz aqui uma parte do Evangelho de Mateus. Aprendestes o que foi dito: amareis o vosso próximo e odiareis os vossos inimigos. Eu, porém, vos digo: amai os vossos inimigos, fazei o bem àqueles que vos odeiam, e orai por aqueles que vos perseguem e vos caluniam, a fim de que sejais os filhos de vosso Pai. E o texto continua, mas nós vamos agora passar a leitura do item 3, que é o comentário de Allan Kardec sobre este tema. Se o amor ao próximo é o princípio da caridade, amar os inimigos é a sua aplicação sublime, porque essa virtude é uma das maiores vitórias alcançadas sobre o egoísmo e o orgulho. Entretanto, geralmente nos equivocamos quanto ao sentido da palavra amar, utilizada nesse ensinamento. Jesus não quis dizer que se deve ter por um inimigo a ternura que se tem por um irmão ou por um amigo. A ternura pressupõe confiança. Ora, não se pode ter confiança naquele que se sabe que nos quer mal. Não se pode ter com ele expansões de amizade, porque sabemos que ele é capaz de abusar delas. Entre pessoas que suspeitam umas das outras, não poderia haver as manifestações de simpatia que existem entre aquelas que estão em comunhão de pensamentos. Não se pode, enfim, sentir, ao encontrar com um inimigo, o mesmo prazer que se sente ao encontrar com um amigo. Esse sentimento resulta de uma lei física, a da assimilação e da repulsa dos fluidos. O pensamento malévolo dirige uma corrente fluídica cuja impressão é penosa. O pensamento bom nos envolve com uma emanação agradável. Daí decorre a diferença de sensações que se experimenta com a aproximação de um amigo ou de um inimigo. Amar seus inimigos não pode, pois, significar que não se deva fazer nenhuma diferença entre eles e os amigos. Se esse preceito parece difícil, impossível mesmo de praticar, é porque se acredita, erradamente, que ele recomenda que se dê ao inimigo o mesmo lugar que se dá ao amigo no coração. Se a pobreza da linguagem humana nos obriga a utilizar a mesma palavra para exprimir diversas modalidades de sentimentos, a razão deve nos levar a, segundo o caso, fazer a diferença. Amar os inimigos, portanto, não é ter por eles uma afeição que não é natural, uma vez que o contato com um inimigo faz o coração bater de uma forma totalmente diferente da que ocorre ao contato com um amigo. Amar os inimigos é não ter contra eles nem ódio, nem rancor, nem desejo de vingança. É perdoar-lhes sem segundas intenções e sem restrições o mal que nos fizeram. É não colocar nenhum obstáculo à reconciliação. É desejar-lhes o bem em lugar do mal. É ficar alegre em vez de triste com o bem que lhes aconteça. É estender-lhes a mão para socorrê-los em caso de necessidade. É evitar, por palavras ou ações, tudo o que possa prejudicá-los. É, enfim, retribuir-lhes o mal com o bem, sem intenção de humilhá-los. Aquele que assim proceder, cumpre plenamente o mandamento: amai os vossos inimigos. Então, prezados ouvintes, após a leitura deste item, o número 3, em o Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 12, amai os vossos inimigos,
nós vamos passar a palavra para os nossos debatedores, inicialmente aqui com o nosso querido Moisés Santos, e questionando, colocando, propondo a seguinte reflexão: como entender o significado de amai o vosso inimigo, segundo as palavras do nosso Mestre Jesus e também de acordo com os ensinamentos que nós acabamos aqui de ler? Como a gente consegue entender, do ponto de vista espiritual, do ponto de vista material, a figura do inimigo? O inimigo realmente existe? O inimigo é alguém que a gente não consegue ter um bom relacionamento e a gente acaba criando essa figura? Então vamos passar aqui para os nossos debatedores. E você, prezado ouvinte, entre em contato, ligue, mande o WhatsApp, faça a sua pergunta pelo Facebook, a sua colocação, para que a gente possa aqui responder e também debater à luz da doutrina espírita. Moisés? Queridos ouvintes, vamos permanecer buscando nessa fonte inesgotável de luz, de esclarecimento, libertador para todos nós, no Evangelho de Jesus, que vem nos ensinar nesse processo anunciado por Allan Kardec como uma questão física, realmente. A questão do equilíbrio, a questão da saúde integral. Se nós considerarmos que o bem tem um valor mais um e o mal menos um, fica fácil entender isso. Quando alguém nos faz o mal, menos um, e a nossa resposta também é do mal, menos um, aumentou o mal, menos dois, igual a conta do banco que ficou negativa, aumentou o seu débito. Você vai só fazendo retiradas, né? Só retiradas. Então você aumentou o mal, porque alguém te fez o mal e você também retribuiu com o mal. Mas se alguém te faz o mal, que é menos um, e você devolve com o bem, que é mais um, menos um com mais um dá zero. Então você neutralizou o mal. Então é justamente essa postura que Jesus vem nos ensinar, com essa visão matemática, que o bem é infinitamente superior nas suas propriedades de ações, capaz de neutralizar esse mal. Então, quando Jesus nos ensina a amar os vossos inimigos, ele não está dizendo para sermos coniventes ou aplaudir o exercício daquela atitude equivocada, mas para que nós, espíritos, possamos viver em paz, possamos permanecer num estado tal que esse mal não venha determinar as nossas condições emocionais. Então, amar os inimigos é não desejar o mal, é não guardar ódio nem rancor, é não guardar desejo de vingança, é dispor-se à reconciliação, é não cultivar pensamentos prejudiciais relacionados a eles. E a visão espírita vem nos brindar, né, com essa oportunidade de um amplo horizonte de entendimento. Porque o espírita hoje ele vive o presente com uma perspectiva do passado e uma consequência de futuro. É viver o presente de forma integral, considerando o que já ocorreu e o que pode ocorrer em função das nossas escolhas hoje. Então vivemos hoje a imortalidade pelo presente com essa visão ampla. Não podemos considerar que a maldade, a perversidade alheia possam ser incluídas nessa condição de inimigos com acesso à intimidade da alma. As pessoas que assim procedem e não nos alcançam a intimidade não têm essa relação conosco. Jesus está se reportando a alguém que participou conosco de uma intimidade, alguém que esteve conosco numa experiência que resultou nas possibilidades de alcançar a porta da nossa intimidade. Então, quando alguém consegue adentrar ao nosso mundo íntimo numa suposta invasão, na verdade, ele tem a chave. Na verdade, essa atitude, essa busca, se estabelece por algo já estabelecido entre nós. Então, Jesus, conhecendo que somos o resultado das nossas diversas existências corporais de personalidade, nós vamos nos reencontrar com aqueles
que estiveram conosco participando de alguma forma em prejuízo, tanto da nossa parte quanto da parte exterior. E o objetivo é justamente aprendermos a amar. Por isso ele nos ensina: reconcilia-te o mais depressa possível com o teu inimigo, enquanto estás a caminho. Olha aí, a oportunidade que existe de hoje nos reunirmos, às vezes, debaixo do mesmo teto, para recompor esse equilíbrio. Então, aquele espírito que vem com a revolta, que vem com acesso ao nosso coração, que nos irrita, que nos tira do sério, que nos causa aquele prejuízo e alcançou essa possibilidade, sem ter fazer nenhuma condição mais elaborada, é fácil, ele entra fácil na vida da gente. Por quê? Porque já existe essa ponte. Então, aí estão as características das condições de todos nós de nos restabelecermos perante aqueles que assim adentram para com as nossas vidas, causando-nos, então, o constrangimento. Então, é alguém que merece a nossa piedade. É alguém que tem que ser considerado, como Emmanuel ensina, com a piedade mesmo. Você tem que ver o inimigo, a pessoa que ofende, como um enfermo da alma. Igualmente como nós, que somos enfermos da alma, mas temos todo Jesus como médico. Então, eis aí o desafio de nós associarmos a ideia da pluralidade da existência com as possibilidades da reconciliação, nos colocando predispostos a esta condição em favor da nossa saúde espiritual. Então, Jesus, como psicoterapeuta por excelência, que apresenta esses recursos para todos nós, conhece-nos profundamente e sabe das nossas necessidades. Então, buscarmos essa saúde integral depende das nossas escolhas. O bem que pudermos fazer àquele que nos faz mal, pela oração, pelo pensamento positivo, pela predisposição à reconciliação. Ainda que o inimigo não queira se reconciliar, mas a predisposição tem que ser nossa. Por quê? No final, é tudo de nós mesmos com Deus. No final, as nossas emoções é que vão determinar o estado de equilíbrio do sentimento que parte de nós. Então, tudo que parte de nós é que é responsabilidade nossa e determina o nosso estado de saúde. Então, não desejar o mal àqueles que agem de forma deliberada e têm acesso à nossa intimidade é construção do bem em nós mesmos para o futuro. Por isso, essa visão da imortalidade que o espírita pode desenvolver. É uma visão no presente, considerando consequências e admitindo o passado. Muito bem. Programa Debate na Rio, hoje com o tema Amai o Vosso Inimigo. E para responder a pergunta da produção, como entender o significado dessa passagem, o Evangelho de Mateus, que é uma fala do nosso Mestre Jesus, que é uma instrução, uma orientação do nosso Mestre Jesus, para responder a nossa pergunta, Dirceu Machado. Meus cumprimentos aí aos nossos ouvintes. Já há algum tempo não temos a oportunidade de estar com eles, desfrutando desses momentos tão agradáveis, né? Sobre esse amar aos inimigos, foi muito bem explicado aqui pelo Moisés. Eu gostaria de colocar uma visão no mesmo sentido, porém partindo da hipótese de que nós não temos tantos inimigos, talvez pudesse no nosso dia a dia trocar o inimigo por adversários. É mais suave e talvez a gente os encontre com mais frequência do que os próprios inimigos. O inimigo pressupõe alguém eterno que quer nos destruir, né? Exatamente. O adversário a gente esbarra com mais frequência, principalmente partindo daquele pressuposto que está lá no nosso Livro dos Espíritos, que um dos maiores males da humanidade é o egoísmo. E o egoísmo, em geral,
Ele é tão presente nas nossas vidas que nós somos sempre levados a nos considerar como infalíveis, como sempre tendo a opinião e a ideia mais correta, que nós deveríamos sempre ocupar posições de destaque, coisas sempre levadas um pouco pelo orgulho, pela vaidade, pela ambição. Tudo isso são facetas do egoísmo. E como somos egoístas por nascença, todos nós e os nossos, e aqueles que convivem conosco, também gozam dessa particularidade. Também eles pensam que devem as suas opiniões serem observadas, as posições deles devem ser prioritárias, tudo. Isso a começar pela família, quando está o marido e a mulher, há divergências de opiniões e aparece o terceiro, que é o filho, os filhos também acham que têm direito às suas opiniões e tal. E ali, quando há pontos de vistas divergentes, é uma grande oportunidade de surgirem os adversários, de se crescer aquele sentimento de um adversário, alguém contra alguém. Porque nós somos muito sensíveis, de uma maneira geral, e vemos aquela pessoa que tem uma opinião contrária a gente se nos apresenta como um adversário. E isso é perigoso, porque aquilo faz com que possa crescer, se nós não nos tratarmos devidamente, pode crescer esse sentimento até chegar a uma rivalidade tal que pode crescer aí sim para uma inimizade quase que irreconciliável. Então, esse ponto que eu gostaria de chamar a atenção. Como é que nós, no nosso dia a dia, na nossa vida comum, ao nos depararmos com situações em que há divergências de pontos de vista, uma coisa tão simples em qualquer reunião, em qualquer discussão, qualquer tema que seja, na rua, com amigos ou com companheiros, também não vamos chamá-los nem de inimigos e nem de amigos, porque os amigos realmente do peito também são talvez tão raros quanto os inimigos, mas os companheiros, mas a divergência de pontos de vista sobre qualquer situação, ou sobre política, ou sobre time de futebol, ou sobre qualquer que seja o assunto, isso pode gradativamente crescer chegarmos ao ponto de vê-lo como um adversário e depois como um inimigo. Então, é ali, no nascedouro, é que nós temos que nos convencer de que somos todos iguais, como Moisés falou, somos todos habitantes desse planeta de expiação e provas, todos com erros. Então, nós temos que, nesse ponto, no início dessas contradições e dessas querelas, ter um pouco de humildade, como disse o nosso Mestre Jesus, e talvez olhar para o nosso ponto de vista e ver que talvez nós estejamos errados e ceder a prioridade ao outro. Ali começa a reconciliação entre adversários e talvez possa até crescer uma amizade a partir de divergência de opiniões. Esse ponto apenas que eu gostaria de ressaltar, e agora a nossa querida amiga Nádia já está presente, pode complementar eu não vou nem fazer deleite isso com e alegria. Ela, porque a gente já está chegando ao final do primeiro bloco. E aí a Nádia vai ter todo o tempo e ficar à vontade para no retorno do nosso primeiro intervalo fazer o seu comentário, responder a pergunta da produção. E nós já temos até aqui algumas participações que a gente também vai deixar aqui para o segundo bloco.
como por exemplo da Sandra Sampaio. Ela diz o seguinte, né? Boa tarde a todos. Eu considero também como inimigo. Isso a gente vai responder depois, no segundo, depois que a Nádia, no segundo bloco. Eu considero também como inimigo não só alguém que me fez algum mal, mas, num sentido mais simples, de alguém que não pense como nós, que não gostem das mesmas coisas que nós. Pessoas que não se afinizam fluidicamente conosco. Isso é certo? Então a gente vai responder isso após o nosso intervalo. A gente vai até deixar aqui a pergunta registrada, né, Nádia? A Nádia já pode voltar no... Pois é. A Nádia, ela já antecipou o voto. Ela fez igual alguns ministros aí do STF, quando... Eles já não concordam com aquilo, já antecipam o voto quando concordam, mas depois ela vai fundamentar o voto dela. Mas foi quase em off, viu, ouvinte? Isso aqui é spoiler da minha resposta. Então, amigo ouvinte, nós faremos uma pequena pausa e retornaremos logo em seguida com o segundo bloco do programa Debate na Rio, hoje com o tema Amai o Vosso Inimigo e como entender esse significado à luz da proposta do nosso Mestre Jesus e também aqui no capítulo 12, o Evangelho segundo o Espiritismo. Até já! Debate na Rio. Este programa é oferecido pelo Clube da Fraternidade, que mantém a Rádio Rio de Janeiro no ar. Da modernidade 1400 AM para o Grande Rio e para o Brasil e o mundo. www.radioriodejaneiro.am.br. Conheça a revista Cultura Espírita. A cada mês, artigos e crônicas sobre temas de diversos campos: filosofia, ciência, psicologia, espiritualidade, que ampliam o nosso conhecimento. E uma página especial em português e em esperanto. Cultura Espírita, grande circulação no Brasil e em mais 18 países. Leia e assine Revista Cultura Espírita, uma publicação do ICEB, Instituto de Cultura Espírita do Brasil. Informações e assinaturas 2224-1060 ou pelo e-mail revistaculturaespirita@gmail.com. Está precisando de manutenção na sua televisão, na sua antena? Deseja comprar microfones novos, fios e conversores? Venha para a loja Playcolor, aberta de segunda a sábado na rua São Luís Gonzaga, 177 Loja, bem no Largo da Cancela, em São Cristóvão. Na loja Playcolor você encontra vendas, instalações e manutenção de equipamentos eletrônicos. Informações por e-mail, playcolor@ig.com.br ou ligue 2589-8333, 2589-8333. Hoje em dia a gente faz tudo pela internet, né? Dá pra fazer pesquisa, estudar. Na internet você bate papo, troca mensagens, envia fotos, faz tudo. Até a sua inscrição pro Enem 2018. Basta entrar no site enem.inep.gov.br/participante. Mas atenção, as inscrições vão de 7 a 18 de maio. E mesmo quem fez o pedido de isenção precisa fazer a inscrição do Enem. Ministério da Educação. Governo Federal. Olá, amigo ouvinte, eu sou Nádia do Couto Vale, aqui para convidar você, porque chegou na Ilha do Governador a peça teatral Entre Dois Mundos, de Chico Xavier e de Divaldo Franco. No dia 26 de maio, às 4 da tarde, aqui na Areninha Carioca Renato Russo, no Parque Poeta Manuel Bandeira, sem número, no Cocotá. Contamos com sua presença. Até lá! Prezados ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, aqui é a Natasha McKenna e tenho um convite muito especial para fazer para cada um de vocês. É o show de lançamento do CD O Amor Vem Pra Ficar, que vai acontecer dia 23 de maio, às 19h30, na Sala Municipal Baden-Powell, na Avenida Nossa Senhora de Copacabana, 360. Participe, venha prestigiar esse show, porque O Amor Vem Pra Ficar. Maiores informações pelo telefone 96938-3898. Muita luz, muita paz e o amor em seus corações.
Já está nas bancas o jornal Correio Espírita. Leia na edição de maio. Despertar o dom de Deus. Existe ou não um crescente ceticismo religioso entre os jovens? Leis de afinidade e atrações. Maio, o mês das mães e do trabalho. E o que estamos ganhando afinal? A teoria do que não é jovem, belo e produtivo não serve. Estas e outras notícias você encontra no jornal Correio Espírita. Assine já pelo telefone 2721-2505, de segunda a sexta, ou pelo site correioespirita.org.br. Apresentação, André Afonso Monteiro. Olá, amigo ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade, a rádio que toda a família pode ouvir. Hoje, programa Debate na Rio, com o tema Amai o Vosso Inimigo. E a pergunta da produção do programa é como entender o significado de amai o vosso inimigo, de acordo com a perspectiva do nosso Mestre Jesus e também dos postulados da doutrina espírita. Você pode ligar e participar através do telefone 3386-1400, pode interagir conosco pelo nosso WhatsApp 98486-7633 e também, amigo ouvinte, internauta, você pode nos ouvir e nos assistir ao vivo pelas nossas redes sociais, pelo nosso site, radioriodejaneiro.am.br, também pelo Facebook e pelo canal do YouTube. E aqui nós conversávamos no primeiro intervalo, vamos passar aqui a palavra agora para a Nádia, até para na própria resposta da produção do programa, ela também conseguir aqui enquadrar essa pergunta da Sandra Sampaio, né? Que ela considera também não só aquelas pessoas que fazem algum mal, mas também aquelas pessoas que pensam diferente dela, se isso é certo, Nádia. Bom, certo e errado depende do nosso nível evolutivo sempre. Coisas que nós julgamos no passado, recente ou remoto, como certas, nós já despedimos como erradas na nossa escala de valores, que, a despeito de muitos pensarem que a estática é absolutamente móvel. A trilha evolutiva, o nosso processo evolutivo, automaticamente modifica a posição dos valores em positivos e negativos à medida que nós vamos incorporando os valores superiores do espírito. Mas a Sandra Sampaio, ela faz aqui uma distinção conceitual, né? Sim. Primeiro, ela diz que inimigo é aquele que não gosta do outro, é isso? Ela diz que faz um mal. Faz um mal ao outro, porque não gosta dele. Teoricamente não vai gostar. Pois é, não está gostando. E a outra subdivisão da observação dela é que ela considera também inimigo aquele que pensa diferente. Isso. Pensar diferente não significa inimizade, significa apenas que o outro tem uma posição diferenciada e que você pode conviver com isso, a menos que sejam valores muito contundentemente opostos. Mesmo assim, não são inimigos, mas são posições opostas. E você só vai considerar inimigo de uma ideia outra ideia. Então, Sandra, eu acho que aí na segunda parte, só se você considerar uma ideia inimiga de outra, mas não o portador ou aquele que acredita em uma ideia como sendo inimigo daquele que acredita numa ideia diferente. E aquela questão de fazer o mal, o Moisés e o Odisseu já falaram aqui sobre esse mal que o outro faz a nós, e até houve aqui já quem matematizasse aí a fala do Cristo, matematizou e tal, não sei se o Odisseu concorda, aquele que é da matemática, mas enfim. Mas eu acho que concordo, porque até eu, que não sou nada de matemática, concordei, eu entendi até. Então, é nessa condição que nós vemos, então,
que desse ponto de vista da transpessoalidade, que já foi abordado pelos nossos queridos companheiros e também por você, André, que também é querido companheiro, viu? É dessa visão de transpessoalidade, eu prefiro chamar, e já disse isso várias vezes aqui na rádio e em palestras, não são meus amigos agora, mas são meus amigos do futuro. Porque nós todos estamos condenados a sermos amigos uns dos outros na trilha evolutiva. Lá vai chegar uma hora em que nós todos vamos ser amigos. Pela imposição da dor ou pela assunção do entendimento de que o mal não existe do ponto de vista filosófico. Nós dizemos que o mal não existe, mas aí as pessoas ficam dizendo, mas como eu estou vendo isso tudo aqui? Pois é porque essa é uma indicação de materialidade que não diz do seu conceito, porque todo mal, como a criação divina é divina, até no mal existem germes daquilo que é a natureza divina. Nós é que desviamos aquela energia que depois vai ter que ser reconciliar, etc. Essa é uma questão longa, fascinante da filosofia, que se depois alguém estiver interessado, pode fazer uma outra perguntinha. A questão que está aqui também está posta em outras passagens do Evangelho por conta do uso linguístico de algumas palavras. Quando Jesus, por exemplo, diz, quem é minha mãe, quem são meus irmãos, os detratores da mensagem de Jesus, do Evangelho, do cristianismo, eles dizem que esta é uma incoerência de Jesus. O que seria incoerência se essas palavras fossem tomadas no sentido literal no qual estão sendo postas aqui no discurso da tradução desse texto? As palavras também evoluem. Todo sistema linguístico espelha a visão de mundo que tem aquele povo que o usa como meio de comunicação. Então, nós sabemos, por exemplo, que irmãos, na época de Jesus, era uma palavra usada, como todas, muitas palavras têm muitas acepções, tinha também essa acepção de irmão mesmo biológico, de primo, irmão, que nós ainda hoje usamos, sim, não é isso, aqui no nosso discurso atual. Ou então primos mesmo. Então, essa é uma questão de tradução a qual nós precisamos estar atentos para contextualizar historicamente, do ponto de vista linguístico, o uso daquela palavra. Ou então, a palavra que o tradutor escolheu em outro sistema linguístico para designar aquilo que está dito com uma palavra no sistema linguístico original da comunicação. A palavra odiar e ódio está nessa categoria, porque nós temos em todas as línguas vários termos para designar amor. Em grego, por exemplo, você tem philos, né? Aí você tem filósofo, que é o que ama a sabedoria, a filosofia, filólogo, que ama o conhecimento, teófilo, que ama Deus. E você tem ágape, que é a expressão maior, mais alta do amor. Em latim era mais amor, que a gente fala amor sui, o amor de si mesmo, o amor próprio, e assim subsequentemente. Então, neste caso aqui, essa palavra é tão, digamos assim, não vou dizer divorciada, mas ela é tão inconveniente do ponto de vista da interpretação da mensagem global de Jesus nessa particularidade dessa passagem, de uma ou outra, já citamos uma delas, que então você veja que isso é tão verdadeiro que nós precisamos explicar, como aqui Kardec precisou explicar, que não é esse ódio que nós entendemos como ódio. É um outro ódio, né? Que é no sentido de amar menos. Então, poderia, talvez, o tradutor poderia ter usado uma outra palavra, lembrando que a tradução aqui do nosso Evangelho pela FEB da edição francesa, e também as outras que aconteceram também depois são de traduções francesas. Então, o tradutor escolheu
uma palavra que não diz exatamente aquilo que está harmonizado com o pensamento, com a mensagem de Jesus. Tanto que Kardec teve que abrir aqui dois parágrafos, eu acho, para explicar que esse ódio não é ódio, é um outro tipo de amor, é um amor enlouquecido, na definição do nosso querido mentor André Luiz. Então é isso. Sandra de Sá, um beijo para você. Sandra Sampaio. Sampaio, desculpe. A Sandra de Sá é uma cantora. É cantora. Olha só. Ah, mas desculpe, Sandra, você é Sandra e de Sampaio. Então você tem dois sais aí, desculpe. Um beijo. Aqui pelo telefone, Moisés, o Luiz da Ilha, primeiro vou colocar aqui uma participação dele. Luiz, que estava sumido no nosso programa, né? Agora pois reapareceu. É. Seja bem-vindo novamente, hein, Luiz? Aí o Luiz diz, claro, devemos amar nossos inimigos, porque eles nos falam de nossos defeitos. Como os nossos defeitos da alma são como os ferimentos do corpo, eles nos prestam uma possível cura. Já viu uma outra visão? Luiz exagerou. Mas foi longe demais, hein? Isso é Agostinho. Mas a cura. É o caminho da cura. Filósofo. Caminho, não a cura. Aqui a Ed, Moisés, agora, aqui é o Juraci, né? De Duque de Caxias. Os inimigos de hoje serão os amigos de amanhã. E hoje a Nádia colocou isso, né? E hoje é um dia, amanhã será outro dia. Todo mundo aqui tá meio filósofo tá, hoje, ah, né? Que bom, né? Que bom. Aí a Edna do Valqueira, ela faz uma pergunta bem interessante. Quando uma pessoa... Aí para o Moisés responder. Quando uma pessoa leva todos os seus bens materiais e ainda por cima pede dinheiro alto, não fiquei chocada e não senti raiva. Agi certo? Ou como deveria agir? O que vocês fariam? Também foi feita essa pergunta a Jesus. Dois irmãos que pediram que ele fizesse uma intercessão e estabelecesse então a herança que devia para eles. E Jesus diz que qual de vós pode me fazer juiz para determinar valores materiais entre vós? Então nós temos que nos entender nesse ponto. E muitas das vezes essa questão material, ela não precisa ser determinante nas nossas vidas. Às vezes, realmente, tudo que é posse nossa acaba sendo realmente nosso. Todos os bens que nós lutamos e realizamos por conquistar, cedo ou tarde, nessa encarnação ou em outra, retornam para nós, porque é justo a lei divina em nossas vidas e não existe algo que ocorra conosco que não esteja dentro de um propósito. Então, se aquele que é o adversário bateu a porta da nossa intimidade e conquistou aquilo que nós julgávamos pertencer a nós, e é melhor estabelecer realmente a renúncia em favor de uma paz, em favor de uma reconciliação, é claro que aí poderemos estar queimando grandes etapas. Então, tudo se baseia nessa visão de imortalidade. A visão do hoje, fundamentada no que ocorreu no passado, e as propostas futuras. Se essa escolha de renúncia vai ser feita com consciência, em favor de um estado de equilíbrio e de paz, que vai resultar numa situação muito mais favorável do que lutar por bens materiais, então isso é uma questão de que, se a pergunta é se nós faríamos. Renunciaríamos em favor de uma paz que não estão nas coisas, e muito menos em disputas sórdidas, por essas coisas materiais que são todas transitórias, necessárias para todos nós, mas que não merece o nosso apego. Emmanuel faz essa recomendação, que perante as adversidades, perante o adversário, na figura de linguagem do próprio inimigo, é preciso usarmos de compaixão e socorro. O papel da compaixão é compreender, e a função do socorro é restaurar. Então, se nós estamos diante de uma situação que vamos restaurar o nosso equilíbrio perante a justiça divina, isso é um valor, isso é um tesouro da alma. Jesus nos convida a acumular os tesouros dos céus. E esses tesouros, eles existem dentro desse estado de harmonia, de equilíbrio, de satisfação íntima que independe das coisas. Então, disputar coisas, disputar pontos materiais e valores, isso não vai nos curar. Não vai nos dar a satisfação plena que realmente precisamos. Agora, o que nos é de direito, nós temos que lutar por eles. E essa questão, ela recai certamente sobre uma situação muito íntima e de acordo com cada caso.
Aqui no Evangelho segundo o Espiritismo, Jesus também, de alguma maneira, tratou dessa questão, né? Que ele coloca aqui no Evangelho de Mateus, retratado por Mateus no capítulo 5, Kardec também traz no capítulo 12, aquela passagem, né, do olho por olho, dente por dente, eu porém vos digo, não resistai ao mal que vos queiram fazer. Está no Evangelho de Mateus, capítulo 5, 38 a 42, e no item 7, reproduzido em item 7, em Evangelho segundo o Espiritismo. E aí Jesus diz, né, se alguém entrar em litígio contra vós para tomar a vossa túnica, entregar-lhe também a capa, se alguém obrigar a dar mil passos, ande 2000, enfim. E aí Kardec vai trabalhar também isso, ele diz, ó, se fossem obedecidas literalmente, isso seria condenar toda a repressão, mesmo legal, e deixar o campo livre aos maus. E aí ele conclui que, na verdade, a proposta de Jesus é que é mais glorioso para ele ser ferido do que ferir, suportar pacientemente uma injustiça do que cometê-la, ser enganado do que enganar, ser arruinado do que causar a ruína dos outros. Então, a ideia aqui da proposta é de você não criar, é lógico que você vai se defender, né, nos meios legais, mas é você não devolver o mal com o próprio mal. O André Luiz deixa bem claro isso no livro dos Mensageiros, naquele caso do Alfredo com seu sócio, que o sócio o engana, causa uma tremenda situação gravíssima entre ele e a esposa, que vem a desencarnar. E quando eles estão no mundo espiritual, o Alfredo o reencontra e o perdoa. Ele começa tolerando, se coloca no lugar dele, compreende, e a situação do sócio que causou o engano é de loucura, é de visões de estados alucinados que ele não tem ciência nem de quem ele realmente é. É de dar piedade à consequência daquele que causa o mal. Então, quando Jesus vem e nos alerta sobre o que parte de nós é o que é mais importante, que é melhor sofrer uma injustiça do que causá-la, é porque as consequências são graves para o espírito. Dirceu? Eu não entendi muito bem o que a Edna disse. Essa pessoa, segundo que você até entendeu, Moisés, essa pessoa a quem ela faz referência aqui é um, como nós chamamos o amigo do alheio, ou seria melhor, inimigo do alheio, né? Ou é uma pessoa das suas relações que usurpou a sua confiança, usufruiu do seu patrimônio que você liberou em nome dessa confiança? Isso que eu não entendi. Isso que não. Me parece que era uma pessoa do ciclo de amizades. Pois dela, é. Né? Me parecia que foi essa segunda hipótese. Pois a mim me pareceu, mas eu pela resposta. Dessa maneira. Mas eu acho que a tua resposta tangenciou mais uma questão mais geral de. Sim. De não amigo, né? Amigo, quer dizer, o amigo do alheio, né? Sim. Aquela coisa. Mas eu acho que aí você também precisa ter uma percepção, tem que analisar as motivações de quem pediu ou de quem usufruiu disso, se fez isso de uma forma de chantagem ou se usou de carisma, se insinuou, se para se valer e ter uma vantagem a partir do que você disse. Então, há uma série de nuances aí que precisam ser avaliadas para você, inclusive, parece que é emprestar dinheiro ou não, etc. Né? Quando Jesus também diz, quem haverá de nos trair, senão aquele que participou da nossa intimidade? Exatamente. Então, para haver traição, primeiro houve intimidade. Aqui pelo Facebook, Dirceu, a Rita Pimenta, tenho um grande problema. Quando sou ofendida ou até mesmo maltratada por alguém, sou a primeira a dar segunda chance. Mas na terceira vez, eu elimino a pessoa do meu convívio. Mas sempre coloco essas pessoas em minhas preces. Mas não consigo mais conviver com ela. Acho que sou errada, mas não consigo mudar. Bom, primeiramente, eu acho que não está tão errada assim, não. Ela, naturalmente, Jesus falou assim, olha, deve perdoar não apenas 7 vezes, mas 70 vezes 7. Então, mas é difícil chegar até lá. Mas se você já desculpa umas 2, 3 vezes, já está no bom caminho. Experimenta mais uma, dá mais uma chance nessa tua escala. Caminha mais um pouco. Até chegar 70 vezes 7, tá?
Agora, sobre aquele outro assunto, eu gostaria de dar uma lembrança. Quando você falou do demandar contigo e tirar-te a túnica, se alguém quiser demandar contigo e tirar-te dele também a capa, eu acho a outra frase lindíssima, lindíssima. Se alguém te obrigar a andar uma milha, vá com ele duas. É. Isso é de uma profundidade tão grande. Vá com ele duas. Isso significa que caminhem juntos, né? Que cheguem a um acordo e, em vez de você obedecer indo uma milha porque ele mandou, você vai caminhar com ele duas. E é isso que nós fazemos. Nós estamos aqui caminhando juntos para um objetivo comum, que é a nossa espiritualidade. É uma passagem muito bonita. Sim, sim. Eu me lembro também um outro fato sobre pessoas terem opiniões diferentes ou ter um pouquinho, se sentir um pouquinho ofendido pelo orgulho ou pela vaidade. Eu me lembro daqueles três tenores que foram tão famosos tempos atrás. Aquela história aí, uma história linda, é antiga, mas é linda, onde um deles, quando surgiu, José Carreiras, causou um certo mal-estar nos outros dois, porque era tão famoso, ou não tão famoso, mas tão bom quanto eles. E mais tarde ele, parece que Carreiras estava bastante doente, né? E não tinha recursos para se tratar. Ele teve câncer de garganta. Exatamente. Perdeu a voz. Exatamente. Eu não sei se foi o Pavarotti ou se foi o Plácido Domingo. O Plácido Domingo. Eles não se falavam. Isso. Sim. O Plácido Domingo, que tinha uma instituição de amparo a pessoas em necessidade, anonimamente exigiu. Exatamente. Que fosse por essa anonimato. Passagem, isso é lindo. Ele custeou todo o tratamento do Carreiras e depois aquela magnífica cantora, Monsenhor Caballé, ela que reensinou o Carreiras a cantar novamente. Né? E aí depois aquele episódio lindo daquele concerto divino lá em Caracalla, né? Mostrou o quanto eles estavam harmonizados. E principalmente o Plácido e o Carreiras. Então, você vê a grandeza do Plácido, né? Porque o Domingos tinha um motivo, porque foi um beneficiado. Mas o outro, então, ele tomou a iniciativa dessa reaproximação. É um exemplo lindo, lindo, lindo para alguém que todos nós conhecemos, né? Das tão dificuldades, famosos, né? Até porque era, teoricamente, um rival na profissão. Exato, teoricamente, né? Exato, Então, a pessoa bem egoísta... Estou me livrei de um concorrente, digamos assim, né? E aconteceu o que falou Jesus, vá com ele duas milhas. Vocês se juntaram e fizeram esse trio maravilhoso, né? Que encanta e que encantou a todos em todas as gerações. De vez em quando eles repetem na... Até porque a gente tem que fazer essa caminhada aqui, né? Exato. Porque a gente desencarna e vai levar essas mesmas angústias, essas mesmas dificuldades e vai precisar reencarnar para resolver aquilo que ainda está ali. Exato. Incomodando. Agora, para não sermos hipócritas, né, ouvinte? Porque é difícil, em alguns casos, é difícil, porque isso também tem gradação. Vamos ser humanos. Sim. Vamos considerar o grau de humanidade de cada um de Até nós. Até aqui, Nádia, para você já pegar o gancho, a graça do Flamengo. Como fazemos com a revolta ante uma injustiça? Que tem a ver também, a gente é ofendido, e aí como é que a gente, né? Bom, isso faz parte do mundo de expiação e provas, do MEP, onde nós estamos encarnados, né? E faz parte também do quadro em que estão espíritos no nosso nível evolutivo. É claro que há espíritos que podem lidar melhor com traição, com esse tipo, todos os tipos de assassinatos e tudo. Há pessoas que podem lidar melhor com isso. Mas outras, considerando o nosso nível evolutivo, até normal, estatisticamente normal, que nós tenhamos revolta. A Joana de Ângeles nos diz, a partir de um conceito de raiva, que é normal seres do nosso nível evolutivo termos raiva. O que não é normal é nós alimentarmos a raiva. Então, tomando a orientação de Jesus, olhai, vigiai e orai, que é nessa ordem, não é, ouvinte? Olhai, vigiai e orai, nós precisamos ir nos preparando. Então, se você
Sabe que vai encontrar aquela pessoa que é desagradável para você porque ela tenha feito algum movimento negativo com relação a você, você já se prepara anteriormente para estar diante daquela situação, não é isso? Para não revidar nem mentalmente, nem emocionalmente, nem psicologicamente, nem verbalmente, enfim, para você estar e com o máximo possível de harmonia para você não comprometer ali o clima que já não vai lá muito bem, né, em função dessas Sim. coisas. Mas isso vai passando, né? Toda vez, vamos lembrar que toda vez que nós temos um pensamento ou uma ação na direção do bem, os espíritos superiores potencializam a nossa vontade e nos ajudam a fazer daquilo um sucesso. Muito bem, nós estamos chegando ao final no nosso programa Debate na Rio, hoje com o tema Amai o Vosso Próximo. Vou passar a palavra para os debatedores para as suas considerações finais, que a gente já está bem no finalzinho mesmo, começando pelo nosso Dirceu Machado. Olha, é aproveitar o tempo que nos resta nessa vida para tentar essa reconciliação sempre que possível. Dê o primeiro passo para os teus adversários. Procure dar o primeiro passo. Você vai se sentir muito bem, interiormente muito bem. Dirceu não. Moisés? Vamos observar aqueles que discordam de nós, porque podem nos ensinar muita coisa. São os adversários apontando os nossos problemas e aquilo que nós temos que trabalhar dentro de nós. Nádia? Quando essa situação é uma situação bastante enfática, digamos assim, eu coloco a imagem de Jesus ou de Maria entre mim e essa pessoa. E vai passando. Com certeza. Amigos ouvintes, internautas, nós chegamos ao final do programa Debate na Rio, desejando a todos muita paz em seus corações e até a próxima semana, se Deus quiser. Debate na Rio. Este programa é um oferecimento dos mantenedores do Clube da Fraternidade. Seja você também um elo forte. Ligue e faça parte.